Ainda com ela preparámos uma primeira exposição que circulou entre vários pontos do país e agora inauguramos no Museu da Farmácia um espaço próprio dedicado à cientista, a professora Maria Odete Santos Ferreira. E porquê que isto é importante? É importante porque ela é farmacêutica e foi das pessoas que mais contribuiu, ou terá mais contribuído durante o século XX para o combate às epidemias e uma que em particular marcou muito a sociedade a nível mundial, que foi o VIH-Sida. Exemplos como a professora Odete Ferreira tinham que fazer parte da nossa memória e agora, a partir de hoje, fazem parte desta memória. Aquilo que ela nos ensinou e a coragem que teve deve inspirar-nos como farmacêuticos e como pessoas para acreditar que quando trabalhamos muito, quando trabalhamos bem, seguramente que os resultados vão aparecer. Memória histórica para os mais jovens, que têm aqui uma enorme oportunidade de, por um lado, conhecer a cientista, conhecer a farmacêutica que ela sempre teve orgulho em assumir e, não menos importante, conhecer também um bocadinho da mulher elegante, corajosa, determinada, muito feminina. Cada visitante vai vê-la sob uma perspectiva. Uns vão se interessar por perceber melhor a mulher que nasceu praticamente no início do século passado e que foi uma mulher, enfim, moderníssima para a altura em que nasceu. Outros vão se interessar muito pela cientista, como é que ela conseguiu descobrir, isolar o vírus, como é que ela o fez. Nunca o fez sozinha, fez sempre numa perspectiva de colaboração. O orgulho imenso que ela tinha na sua equipa e, não menos importante, a sua parte solidária. Ou seja, ela nunca desligou da sua vida aquilo que era o seu propósito, o valor de uma vida, e deu-lhe valor.